se reúnen los dioses y deciden crear el mundo, crear el hombre. Entonces hacen varios intentos de creación del hombre. Primero lo hacen de madera, pero resulta un títere. No tiene alma, no tiene espíritu, no tiene un rostro propio. Entonces es destruido. Después ensayan crearlo de barro. Y también resulta que no es un hombre verdadero, no es un hombre perfecto. Al último deciden crearlo de maíz. Muelen el maíz y con la masa del maíz forman el hombre y ya es el hombre actual. Esa es la leyenda de los mayas. En la celebración católica, la hostia pues, es el cuerpo de Cristo. Para nosotros, el cuerpo de Cristo es el maíz, es el frijol, es la calabaza, es el chile, es la tuna del nopal. O milho foi domesticado há mais de 6 mil anos no México. Iniciou-se então um processo de influência recíproca entre a planta e as sociedades que a utilizam. O homem modificou o milho e o milho acabou também por modificar o homem. Mas mesmo assim, hoje em dia, nem todos têm acesso ao milho e a todos os alimentos que necessitam. Ao contrário da Dona Ana, prepara esta saborosa salada de milho para a sua família. No Brasil, a recente aprovação de variedades de milho transgénico gerou uma acesa polémica entre o poder político, ativistas e a população em geral. Se alguns consumidores desconhecem por completo a existência desta nova tecnologia, outros mostram-se preocupados. A senhora compra alimentos transgénicos? Eu não sei o que é isso, né? O que é isso? É milho? Espera, sim? Compra alimentos transgénicos? Não. Não que eu saiba. Eu procuro saber se é transgênico ou não. Se tiver certeza que é, eu não compro. Por eu ter dúvida, eu não compro. Porque as pesquisas com os produtos transgênicos ainda estão muito pouco avançadas. Tem muito pouco tempo de pesquisa. Ninguém sabe, na verdade, o que isso pode fazer no nosso organismo e nem o que isso pode fazer na natureza, né, em contato com as plantas não transgênicas. Mãe, não podemos ver outra coisa. Tu estás a estudar ou estás a ver televisão? E para de comer esta porcaria, senão depois não jantas. O que as sondagens revelam é que tanto nos países da América do Norte como nos países da União Europeia, o que surge em primeiro lugar como preocupação da opinião pública são as possíveis consequências dos alimentos transgénicos na saúde. Portanto, as variedades que se encontram no mercado e que estão provadas para ser comercializadas são variedades que, primeiro, não apresentam efeitos tóxicos imediatos. E é preciso ter em conta que aquilo que estamos a fazer é introduzir uma nova proteína. As proteínas que nós consumimos são rapidamente degradadas no nosso estômago e, portanto, dizer que daqui a 20, 30 anos vamos estar todos doentes com cancro é uma falsidade. Se, como defendem alguns, as culturas transgénicas permitirão aumentar ainda mais a produtividade, diminuindo os preços de custo, muitos levantam a questão do impacto ecológico do cultivo destas novas plantas. O professor chileno Miguel Altieri, que trabalha na Universidade da Califórnia em Berkeley, é especialista em agroecologia. Com a engenharia genética, o que se ha hecho é vencer as barreiras biológicas entre especies. E hoje em dia se podem criar plantas que tenham genes de bactérias, genes de pájaros, genes de peces, etc. E criar novos organismos con los cuales no tenemos una experiencia evolutiva. Entonces, una vez que estos genes escapan en el ambiente, no se sabe cuáles van a ser sus impactos ecológicos en el ecosistema, ¿no? Entonces, ya aquí tenemos un problema porque ya no se puede traer de vuelta los genes al laboratorio. Dona Ana faz sempre uma salada para o jantar, muitas vezes com milho. Agora começa a ter dúvidas. Não quer prejudicar a saúde da família.
Sempre pensei que a salada fosse a coisa mais saudável deste mundo e o milho, enfim, um produto natural. Eu estou sempre a usá-lo. Em princípio, não ia fazer mal à saúde nem ao meio ambiente. Mas sabe que o milho tal como o conhecemos também não é natural? Não existe na natureza? Não. O milho é uma planta domesticada. Uma planta que, na verdade, foi criada pelo homem. Então isso quer dizer que eu posso comer as minhas pipocas? Agora não. Nisso ainda sou eu que mando. Mas não existe como. Tu não cresces nos campos. Eu estou farta de ver o milho a crescer nos campos. Já viu, sem dúvida. Mas isso é porque foi plantado. O que é natural, como a senhora diz, é outra planta. A teossinte. Corn does not exist in nature. It's actually a fully domesticated plant, and if humans were to stop growing corn, it would disappear from the face of the earth in a single year because it cannot spread its own seeds. Corn was domesticated from teosinte in Mexico, and specifically teosinte grows from northern Mexico all down along the west coast of Mexico and even into Guatemala, Honduras, and Nicaragua. So it's in Mexico and in Central America. Teosinte had very small seeds and they would fall apart like this, not stay attached to each other. Humans selected for the seeds to all stay attached on the cob. Then they selected to have more seeds on the cob and the seeds would begin to get exposed outside of the protective casing that teosinte has. And over time, they got larger and larger and larger until you get the ear of modern corn, which appears first in the archaeological record, a very large ear like this, maybe about 2,000 years ago. Mas então, essa planta... A teosinte. Sim, a teosinte. Não se parecia nada com o milho e podia-se comer. We weren't there, so we didn't see what they were doing. But there are some ideas on what may have happened. And because we know that teosinte can be used like a popcorn today, some people believe that way back when, 6,000 or 8,000 years ago, the first people to use teosinte as a food plant were using it as popcorn. In teosinte, the seed is more like a modern popcorn. It's very hard, and you actually can pop it, but it's not good for making tortillas or for making tamales. Modern corn, however, has been selected for many different types of taste and different uses, but it has lots of flour in its kernel, and all that extra flour in the kernel makes it good for human consumption and to make a tortilla. Some of the earliest evidence for corn domestication comes from the state of Oaxaca. And there were found two or three fragments of corn cobs that have been dated at about 4,200 BC. They are the oldest evidence, the oldest macro remains of domestication of corn that are known so far. Corn was important for everything because corn was the basis for life in ancient times the way it still is today among the people that live in Oaxaca. So there are all sorts of evidence in the archaeology that corn was important. In Oaxaca, the most notable evidence probably would be the rain god Cocío, which is directly related to corn. And so Cocío appears when cities appear in Oaxaca. The other thing that's important is we have in Oaxaca the earliest evidence for comales, which are the tortilla griddles. They come from the Rosario phase, about 700 or 600 BC, and they were probably invented in Oaxaca, which implies that the tortilla was invented in Oaxaca also. O sea, se desgrana el maíz primero.
Después, ya que está desgranado el maíz, en un bote se pone agua de cal, se sube al brasero y se cuece el maíz, se baja. Al otro día temprano, cuando se levanta uno, lava uno el maíz para que se le caiga toda esa cal. Se, ya le echa uno en tenate y se va uno al molino. Cuando regresa uno del molino, ya saca uno la masa uno y ya empieza uno a hacer tortilla y así es como sale la tortilla. De ese mismo maíz que se dio, digamos, el año pasado, de ese mismo maíz escoge una mazorca que está más bonita y está grande, ese mismo maíz desgrana para sembrar para el próximo año. Y es así como van sacando semilla, cuando no, no se compra la semilla, pues, así. Los señores a veces no tienen trabajo, entonces no hay dinero que gasta uno, entonces hace uno tortilla para ir a vender. Cuando yo tenía yo 15 a 14 años, entonces ya empecé a hacer tortilla, porque mi mamá también puro tortilla hace para vender. No planeta científica e tecnologicamente avançado de hoje, a fome persiste. O milho é hoje um dos cereais mais consumidos no planeta, fazendo parte da dieta mundial. Em alguns países africanos, milho miúdo é cozido e misturado com leite. Nos mercados de rua de Goa, o milho é vendido para servir de base ao makai roti, um tipo de pão indiano. Quando o milho se espalhou pelo mundo, os mas se o milho foi domesticado na América Central, como é que vai parar aqui a Portugal, a África, a Índia? Então, isso deve ter sido o Colombo. Está aqui. Exatamente, o seu filho tem toda a razão. Depois da chegada de novas plantas com os descobrimentos, cada região do mundo desenvolveu novas formas de cultivo e gastronomia, conforme a sua tradição e cultura. As condições que levaram a um certo tipo de seleção eram estas. O agricultor está numa zona de alta densidade demográfica e sempre que isto acontece o terreno é dividido. Tem que se dividir a terra porque há muita gente lá. E então o agricultor tem logo a sua limitação à área disponível. E dessa área disponível vai conduzir um sistema que lhe garanta autossuficiência, em primeira análise. E depois o que sobra é que ia ter um sistema de mercado. Se trata de um milho destinado ao aproveitamento da semente para as próximas sementeiras. Eu vou escolher as melhores maçarocas e depois ainda faço uma segunda seleção, que é esta parte da maçaroca vai ser diretamente aproveitada para ração e só daqui para baixo para semente, porque eu considero que são os bacos que se desenvolveram melhor e que, portanto, têm melhor aproveitamento para semente. O milho dou aos animais domésticos, quando tenho porco dou ao porco, não é? Dou às galinhas. Dispenso uma parte aos vizinhos, sob a forma de venda ou troca, por outras coisas. Mas essencialmente é destinado a fazer pão ou pode-se também sob a forma de cozer a farinha e comê-la da forma mais simples, que nós chamamos aqui as papas de milho. Muito bom.
eu tinha 10 anos, já cozia esta broa. Amassava, cozia, metia ao forno, comia as várias variedades que fazíamos com a farinha do milho. Porque a farinha do milho é utilizada em muitas, muitas coisas. Não havia outra coisa, nem a gente tinha possibilidades de comprar farinha de trigo, não é? Portanto, era farinha de milho e centeio com que se faziam os biscoitos, os bolos, as bolachas. Esta broa, como é feita com um produto natural, é uma broa que se aguenta uma semana. Enquanto que uma broa que vem da padaria é muito boa no próprio dia, mas no dia seguinte já está intragável, não é? Esse é o MC20. É uma variedade que a comunidade já escolheu, que é para esse tipo de trabalho, para fazer pamonha. Então, ele é um milho que ele tem mais o amido, que é mais consistente para a questão da pamonha. Se você quiser milho para galinha, é outro tipo de milho, né? Se você quer milho para porco, é outro tipo de milho. Por isso que a gente faz a seleção da questão do milho crioulo. Faz um tipo de degustação, de provação de milho, né? E aí a comunidade mesmo acaba escolhendo qual é o milho apropriado para aquela degustação que você quer. We always were agriculture, agriculturalist, even though we were woodland Indians. And that's recognition is that they were hunters, they were gatherers, but they're also huge gardeners. Gunastoha, and that's just from the Oneida language, it's cornbread. And this is made from the corn flour that we have here. And it's just simply kidney beans, the flour and water. And people could either, you know, fry this or boil it again, cut it up in slices, and then they serve it however they like. And once it's mixed together, kind of a paste consistency, it's formed into this wheel. And then it's boiled for about a half hour. And that's how it keeps its shape. Estás a ver? Espero que pelo menos hoje proves a broa. O trabalho que dá a fazer e Sua Excelência só lhe agrada às pipocas. Se não fosse como o milho do índio, parece uma pizza. Disparate! Há alguma coisa que chega à nossa broa de milho? Com aquele milho tão fresquinho, até dá a gosto de ver diretamente para o teu prato. Não exatamente. Não? Não. Essa broa vem no supermercado, não é? Provavelmente não é feita com o milho tradicional português, apurado especialmente para fazer broa. Mas não foi plantada em Portugal? Talvez tenha sido plantada em Portugal, mas esse milho é conhecido como milho híbrido, que só se espalhou pelo mundo com a Revolução Verde. Revolução Verde? Revolução Liberal, Revolução de 5 de Outubro, Revolução dos Escravos... Mas Revolução Verde não encontro. A Revolução Verde foi a grande revolução agrícola do século XX. O milho começou então a ser utilizado também para rações de animais e outras indústrias. Norman Borlaug desenvolveu variedades de trigo altamente produtivas, que foram introduzidas na Índia e no Paquistão, o que ajudou a resolver problemas graves de fome nos anos 60 e 70,
valendo a Borlaug o Prémio Nobel da Paz. A história do maíz híbrido se iniciou em Estados Unidos e em los anos 908 chegou, começou a utilizar-se em 1900, em los 40 por aí, de tal grado que en el estado de Iowa, en Estados Unidos, por 1943 ya todo el estado de Iowa estaba sembrado con maíz híbrido, híbrido simple. El maíz híbrido está formado por diferentes progenitores, que son lo que llamamos líneas endogámicas. Las líneas endogámicas son seleccionadas a través de un proceso riguroso de selección por alrededor de unas 10 generaciones para desarrollarlas, y a través de esas 10 generaciones desarrollarlas, entonces al final de la formar la línea tiene una línea que es resistente a todos los factores adversos. Mas só 50% do enorme aumento de produtividade que se deu com a Revolução Verde se deve às novas variedades de plantas como o milho híbrido. Os outros 50% devem-se à utilização de químicos, fertilizantes, pesticidas e herbicidas, e aos novos sistemas de irrigação e à utilização de maquinaria agrícola. Nosotros desarrollamos híbridos y ponemos a la disposición de las compañías privadas. El agricultor compra la semilla de la compañía, entonces el agricultor siembra esa semilla, pero él no puede agarrar la semilla de lo que él cosecha para sembrar otra vez, porque ahí es donde viene toda la varianza que ocurre entre las dos líneas y se reduce el rendimiento en algunos casos hasta 40%. Este milho tem 3 semanas. Já tem um. Já tem um rizame bom. Está cá o milho ainda. E tem as 2 primeiras folhas. Bueno, la Revolución Verde fue un intento que hizo, que nace principalmente de esfuerzos originalmente de la Fundación Rockefeller y la Fundación Ford, en las cuales ellos estaban convencidos de que el problema del hambre era un problema malthusiano, o sea, era un problema que había mucha gente reproduciéndose en el tercer mundo y poca producción, y que la manera para eliminar esa brecha entre población y poca producción era trayendo tecnologías del norte para incrementar la producción del sur. Y realmente no benefició a los pequeños agricultores, sino que benefició a los grandes agricultores, porque la tecnología fue desarrollada en condiciones óptimas, suelos planos, con irrigación, había que tener acceso a fertilizantes, etcétera, que los pequeños campesinos que viven en zonas marginales, no tienen acceso a riego, no tienen dinero para comprar fertilizantes, no fueron tocados por la Revolución Verde. Y lo que hay que hacer es producir la comida donde están los pobres, no donde están los ricos, ¿no? Esas semillas de esta revolución verde son las que se difuminaron actualmente en casi todo el mundo. Pero paralelo a este mundo existe el mundo de los maíces nativos, el mundo de los maíces que se quedaron con los campesinos y que fueron evolucionando en cada microambiente
agroecológico, pero también en cada microambiente cultural, étnico. En esa evolución, estas semillas son resultado de un paradigma diferente. No el paradigma industrial de la homogeneidad, sino el paradigma de la intimidad, de la familia, de la conjunción de un ambiente natural, de un ambiente social y de la cocina, de cada casa y de cada ambiente. O modelo da Revolução Verde, para nós é muito claro que esse modelo é responsável pela grande crise socioambiental que nós vivemos hoje na agricultura brasileira. Inclusive, muitos dos problemas urbanos que nós vivemos, como por exemplo aqui na cidade do Rio de Janeiro, têm origem no meio rural, né? Essas 4-5 décadas de promoção desse modelo vem mostrando que ele é responsável pela pobreza no meio rural, pela insegurança alimentar e também pelas grandes taxas de êxodo rural. Temos na balança duas coisas: defender possivelmente a cultura do maíz sem cumprir outros objetivos, como por exemplo reduzir a pobreza, ou reduzir a pobreza sacrificando alguns elementos da cultura do maíz. Esto es una elección verdaderamente difícil. Sin embargo, parte de la decisión difícil de México de o importar maíz barato para combatir situaciones de pobreza o mantener la producción local para que con ella se mantengan elementos culturales está debida a circunstancias externas, que son estos enormes subsidios fundamentalmente de Estados Unidos y la Comunidad Europea. A adoção do modelo agrícola industrial levantou outras questões que devem ser também consideradas. Se nosotros contabilizamos los impactos de la agricultura química hoy en día, vemos que las externalidades que produce, desde el punto de vista de la contaminación, de los suelos, de las aguas, sobre la salud humana, sobre la vida silvestre, sobre los polinizadores, etcétera, etcétera, más o menos son como $300 por hectárea si se contabilizaran los impactos o las externalidades negativas de la agricultura química. Hoy en día la gente dice que la comida es barata en este país, pero pagan muchas veces más el costo después en su salud, en el ecosistema, en la salud del ecosistema, en la salud de la gente, etc. Eso ya nos sabíamos. Los químicos hacen mucho mal a la salud, son tóxicos. Es preciso lavar muy bien las saladas, es preciso respetar el ambiente, pero también es preciso alimentar a las personas. ¿Qué es que nos podemos hacer? Vamos viver para el México y vamos ser como los índios mexicanos. Lá ao menos não tinhas que lavar a salada, não havia poluição. Bom, os antigos mexicanos também tiveram os seus problemas. Mas que problemas? Populations got bigger and bigger and bigger, and it was difficult to organize the populations politically and economically, but at the same time there was probably a change in the corn production. The corn cobs may have gotten big at that time, and all over Mesoamerica there were cities forming around 500 BC or a little bit later. And we know that people started to use the land more and more, and they started living on the Piedmont area, cutting down the trees, and it caused a lot of erosion. Well, that implies some kind of loss of soil fertility also, because all the topsoil, if people start to use the Piedmont and plant on the Piedmont year after year, then the soil would be washed away by the rain. And those places would no longer be used. Bem, mas afinal o que é que vamos jantar? Estou cheio de fome. Já acabaste o trabalho de casa? Ah, que temos. Então espera lá que o teu pai chegue e depois logo jantamos. Agora deixa-me lá ver isto. Vamos falar sobre os transgénicos. Existem variedades de milho aos quais foram aplicadas esta tecnologia que são, por exemplo, resistentes a insetos. Os insetos, no caso particular, aquilo que as pessoas conhecem melhor são umas lagartas que furam o tronco do milho e que comem o milho por dentro. Aquilo que foi feito foi introduzir um gene que dá indicações às células para sintetizarem uma proteína que é especificamente tóxica para estas lagartas. O agricultor não tem que gastar pesticida e tem uma garantia de maximização da sua produtividade com base naquilo que é expectável. Antes era um químico uma plaga, agora é um gene uma plaga. Lleva problemas de resistência, por um lado. Já sabemos que o problema da resistência existe, isso lo aceptan las compañías. A maioria dos insetos numa população é eliminada pelos pesticidas. No entanto, alguns indivíduos resistentes sobrevivem e reproduzem-se.
Com o passar das gerações, este processo de seleção natural leva ao estabelecimento de uma população de insetos resistentes. Uma vez que isto aconteça, o pesticida deixa de ser eficaz. Então aqui tem todas as variedades, elas funcionam de duas em duas linhas, né? Aqui são 20 variedades, né? Por ser uma planta que cruza com o vento, cruza o acaso, ela é mais complexa, porque ela tem problemas de erosão genética e de contaminação. Isso aqui nós chamamos do órgão masculino. Esse órgão masculino ainda não liberou o que nós chamamos de grão de pólen. Então dá para observar o órgão masculino e o órgão feminino. Uma semana a mais, ele vai ficar nesse estado, como vocês estão observando aqui. Cada cabelo desse, nós chamamos de estigma, ele vai receber um grão de pólen, que aqui vocês podem observar, que abriu as anteras e aqui está saindo o grão de pólen. Conforme for batendo, dá até para observar a poeira passando. Essa poeira, que é o grão de pólen, é levado pelo vento. E as regiões como essa aqui, por exemplo, que é uma região alta, o vento chega a carregar esse grão de pólen até 400, até quase 500 metros. Um dos cuidados muito grande que eles têm é com a contaminação de materiais, como por exemplo hoje os transgênicos, que pode conferir uma nova característica para a variedade crioula deles, indesejável. Em relação ao processo da contaminação natural, a contaminação do pólen mediante o vento, a distância, no meu entendimento, aprovada no Brasil, é uma distância que não resolve satisfatoriamente o problema, que é uma distância de 100 metros. Né? Em alguns países varia essa distância, mas mesmo 100, 200, 300, no meu entendimento, ainda leva um risco muito grande de contaminação. Agora, como isso será viabilizado de forma tal que o produtor que tem as suas sementes convencionais, que é contaminado por uma semente transgênica, ele não venha a ser acusado de estar usando indevidamente a tecnologia transgênica e com isso poder correr o risco de ser processado ou até mesmo de pagar royalties. Então, é um processo complexo, difícil, e foi exatamente por isso que o Ministério do Meio Ambiente fez um esforço muito grande para que a lei aprovada no Congresso, ela considerasse o princípio da precaução. Então, por isso que é importante a mobilização aqui hoje, é importante essa denúncia e todos os atos em defesa das sementes que estão na mão dos camponeses e não na mão das empresas transnacionais que estão destruindo a agricultura familiar no Brasil. Pouca gente sabe, mas tem muito teossinto também cultivado no Brasil, principalmente no sul, que é bastante importante em termos de manejo como um todo da propriedade do agricultor familiar. É bastante usado na alimentação animal. Por outro lado, o México a gente diz que é o berço do milho, que foi domesticado a partir do teossinto. Então a contaminação do teossinto pelo milho transgênico tem impactos de médio e longo prazo que são desconhecidos ainda. E a relação disso com os demais insetos ou demais organismos que interagem, né, no ambiente com essas espécies, ninguém sabe o que vai acontecer. O Brasil é um centro de diversidade genética do milho. Aqui são centenas e centenas de diferentes variedades de milho, que nós chamamos de milho crioulo, que são cultivadas há muito tempo pelos agricultores brasileiros. E a liberação do milho transgênico seguramente vai contaminar toda essa riqueza que é conservada, que é selecionada, que é mantida e cultivada pelos agricultores, fazendo com que essa diversidade genética seja perdida. Oh.
A gente faz esse budiapé, que a gente chama, né? Só para quem vai batizar, quem vai ganhar o nome, né? Cada um, cada mulher pega o budiapé e leva para casa de reza. Meio de julho, o pajé faz o batismo de milho para plantar, né? Aí reza, aí meio de julho. Aí depois planta, né? Planta meio minguante, que a gente planta. Depois de a gente, meio de janeiro, a gente escolhe. Mas já para fazer a batismo de novo outra vez. Seu milho goiano não para com a gente. Se a gente ir para a Argentina, leva. Se a gente vai para o sul, a gente leva. Se a gente daqui se mudar para Espírito Santo, a gente vai para Espírito Santo com milho, a gente leva em um saquinho, tudo amarradinho, para não pegar vento, para não pegar bicho. Todas essas coisas. Você traz o milho de fora. A gente planta no meio do milho guarani, na roça, aí contamina. Milho branco pode, o milho do branco pode contaminar o milho guarani nosso e o milho guarani vai morrer. O modelo da transgenia, da semente geneticamente modificadas, é um capítulo a mais nesse mesmo modelo insustentável e socialmente excludente de agricultura. Oh mãe, esta broa também tem milho transgênico? Não. O milho usado para essa broa é um milho específico, selecionado especialmente para isso. Pois, um milho específico, já sabemos. Então, para que é que serve o milho transgênico? O milho transgênico, tal como o milho híbrido, é um componente principal dos cereais de pequeno almoço. Também é utilizado para fazer manteiga de amendoim, bebidas enlatadas, sumos de frutas, cervejas, licores, brandy, comida para bebê, pastilhas elásticas, gelados, chocolate, leite condensado, sopas em pó, sopas enlatadas, molho para saladas, rações para animais, adesivos, materiais de limpeza, detergentes, corantes, papelão, baterias, papel de parede, revestimentos para madeira, metal, papel e pneus. Pneus? Yeah. E iogurtes, foguetes, lápis de cera, giz, tintas, textas, xaropes, comprimidos, aspirinas, leite corporal, cosméticos e etanol. Etanol? Desde que apareceram as bioenergéticas, o bioetanol, os Estados Unidos começou a consumir milho e exportar menos e os preços têm subido o ano passado e estão a subir este ano. Se eu meter 12, 13 toneladas, posso ter entre 13 e 14. É um ano bom, especialmente pelo preço ter subido. O milho estava a um preço que estava quase a tornar-se inviável cultivar milho e agora volta a ser uma cultura com rentabilidade. Acho que não é um problema, acho que é uma solução para a energia e uma solução para a alimentação. O milho sai daqui, é seco e é farinhado para introduzir nas rações de animais. Os produtores de carne e de leite virou aumentar o preço dos concentrados. Por isso, a carne e o leite terão que aumentar também ao consumidor.
Para quem tem menos poder de compra, talvez não possa comer tanta carne, sim. Um regresso à produção tradicional, essencialmente independente da indústria, de que se salientam as práticas agroecológicas. Produção em menor escala, em regime de culturas vivas, com sementes... Anda, vamos às compras. Às compras a esta hora? Então e os bifes? Não te preocupes que eles não se estragam, anda. Mas o pai deve estar aí a chegar. E nós fomos às compras ontem. Pois fomos, mas eu sei lá o que é que nós trouxemos para casa. É preciso escolher, saber escolher, ter muito cuidado com o que se come. Ah, é por causa do colesterol do pai. Que disparate, anda lá. A agroecologia é uma ciência que nos entrega os princípios, as metodologias e os sistemas para poder diseñar sistemas de agricultura sustentable que não dependem de insumos externos, sino que mais bem dependem de las interacciones ecológicas, porque establecemos lo que se llaman sistemas complejos, ¿no? Policultivos, rotaciones, sistemas agroforestales. Y la agroecología se basa, por un lado, en los principios de la ecología moderna y la agronomía moderna, pero también en el conocimiento tradicional de los campesinos. Chefe. O milho, ele é uma espécie bastante interessante por servir como um aspecto pedagógico de aprendizado à comunidade, em que eles aprendem a selecionar, aprendem a avaliar. Eles têm mais ou menos mais de 20 variedades, que eles escolhem as melhores variedades em função da sua adaptação ao seu sistema de cultivo. E a cultura do milho, para eles, é fundamental nesses dois aspectos, o aspecto da culinária, do uso, da conservação e o aspecto do domínio sobre as técnicas de seleção, de avaliação, que na verdade é a inserção da pesquisa na realidade do agricultor. É o que nós chamamos de pesquisas participativas. Este sistema é um sistema tradicional que se ha utilizado porque tiene muchas características importantes. Por un lado, se complementan en aminoácidos, o sea, el frijol con el maíz. Hay una complementariedad en aminoácidos, son la base de la dieta. Después, lo otro es que la calabaza también provee una protección al suelo y este sistema básicamente minimiza el riesgo. Tiene muchas características ecológicas importantes. Si tú comparas el maíz en monocultivo comparado con policultivo, hay menor incidencia de plagas aquí. El frijol fija nitrógeno que le entrega al maíz, por lo tanto el maíz no necesita fertilizante químico. Nosotros sembramos así por dos fines, o sea, para aprovechar el cultivo, porque así se mantiene mejor la planta, la calabaza, para que le sombree un poco, la proteja del sol. Aquí sacamos dos cosechas, una de calabaza y otra de maíz. Aquí, uma tiragem da terra, do terreno, e não gosto só de uma, tirarmos duas ou três. Temos o milho, neste caso aqui é o milho de ciclo longo, que é o fandango, e temos o feijão canário, que é rasteiro, e reparem, vamos ter aqui outro feijão, que é um feijão trepador. These are actually pole beans that we planted. Two different kinds, a bush bean to a pole bean. And the pole bean needs to be going up something. So a trellis system, and the corn is just a natural trellis system for it. The squash, when we plant, if we're able to put it around and get it to grow, it's got such a broad leaf to it that if we can do it well, it helps shade out so that nothing does grow underneath. And that the beans are providing the nitrogen necessary for the corn. So there's a relationship that they'll help one another and it can grow. And that's what they've always done. And there's actually several ways you can do that. It wasn't always planted in a mound system. I mean, they would have hundreds of acres of corn planted, and they might actually have the squash planted around it, or beans within there. And it's not just Oneida. If you ever talk to some other tribes, if you mention Three Sisters, basically the same process. It's corn, beans, and squash. We are organic, and we went through the getting organic certification process. We can't use any chemicals, herbicides, pesticides to control the weed growth. So the best thing we can do is get the corn in. If we can cultivate and stay on top of that during the spring season, so keep the weeds as low as we can, but we know they'll always be there. And to us, when I look at this crop, some of this corn is ranging anywhere from 6 to 8 feet tall.
and we've seen some of the ears are coming in. That's a good crop to me. The organic farms are expanding. You can see them growing slowly. You hear more of these terms, which is becoming common knowledge for some: food security, food sovereignty. A couple of years ago, people wouldn't even have a clue what those meant. Why are you putting those two words together? Or what direction are you trying to go in? And so I feel like Oneida's on this good path, and probably always has been, and I see us growing, but in a way that it doesn't overcome us. Because it isn't simply a matter of, because we grow 6 acres, that we should grow 12. It's not simply a matter of having more land. And what we do, we realize it's such a positive impact on the environment that it's not negative. It's not the chemicals we're putting in. And we're leaving this for the generations to come so that they continue it on. Que será esta? Não dizem nada. Não. Anda. Nós temos uma população mundial que se encontra agora nos 6,5 mil milhões de habitantes e que se espera que no ano de 2050 atinja cerca de 9 mil milhões, qualquer coisa à volta disto. Ao mesmo tempo, temos uma situação no mundo em que dificilmente podemos aumentar a área cultivável. Isto porquê? Porque para fazer isso temos que destruir zonas naturais, nomeadamente as florestas tropicais e subtropicais, que de alguma forma garantem algum equilíbrio ecológico no grande ecossistema global. Por outro lado, todos os anos se perde área arável para a desertificação, devido às alterações climáticas. É neste contexto que as novas tecnologias têm que ser observadas. Portanto, do ponto de vista social, qual é o seu interesse? Conseguimos, de alguma forma, garantir que continuamos a produzir mais, utilizando menos recursos e utilizando menos espaço. O maíz agora se está utilizando para os biocombustíveis e não para alimentar os animais ou para as tortillas, e, por lo tanto, o preço sube porque há pouca oferta para a alimentação da gente. A engenharia genética e outras tecnologias na área da biologia molecular ajudarão a encontrar novas soluções para o melhoramento de plantas, o que é um bocadinho diferente do que dizer resolver a fome do mundo. Porque hoje em dia o hambre não é um problema de produção, o hambre é um problema de distribuição, um problema de pobreza. Há mais de 1 bilhão de pessoas que ganan menos de $1 al día y no tienen acceso a comprar la comida. Creo yo que en esa búsqueda de caminos positivos y posibles está realmente la posibilidad de defender la diversidad como un valor histórico y como un seguro del futuro de la humanidad. Está indo por un camino de una opción económica que llevará a restrições em relação às escolhas individuais, que é se eu vou ou não consumir a um determinado produto. À medida em que, se você inviabilizar na prática a produção de convencional de determinadas espécies, como o milho, por exemplo, então não haverá como escolher. Conservantes, é 432, é 673, farinha de milho. Milho quê? É que milhos há muitos. Tem ou não tem razão? Tem, dona Ana. E todos diferentes. Todos criados por nós. Pois. O problema está em saber que milho queremos. E como é que nós vamos saber isso? Oh,
querido, 6.000 anos de história são mais que suficientes para podermos saber. Ao menos temos essa vantagem. Sim, antes não havia televisão. Nem biólogos, nem agrónomos para fazer filmes sobre o milho. Nem voz off, falar com as pessoas. Ai. Bem, eu tenho a fome. Tens razão, vamos tratar disso. A história do milho, do México ao Brasil, da broa portuguesa aos combustíveis do século XXI, é parte integrante da forma como evoluíram as nossas civilizações. Este jogo de influências recíproca não foi e continua a não ser isento de custos. Tal como resolve problemas, a tecnologia também os cria. A escolha do que comer, ou em geral de como interagimos e modificamos o nosso meio ambiente, não é apenas importante pelos impactos imediatos na nossa saúde. As escolhas que fazemos hoje definirão num futuro próximo a vida e lugar da nossa espécie.